Pois eu sirvo um Deus que é tão grande, em apenas um instante faz o impossível que se materializar. Canta muito. O meu Deus não faz pela metade, não vou viver uma parte, o completo Ele fará. Eu vou viver, eu vou viver. Sente isso, galera. Da promessa, o Deus de obras completas vai fazer cumprir na hora certa.